Alô, minha rapaziada, aqui quem está falando é Alex Matos do site Bomba. Se ligue, viu? Eu também tô ligadinho no site do pagodão.net. Sucesso! Que é isso? Coisa boa, hein? Sucesso em Fortaleza! Sucesso em São Paulo! Sucesso em Aracaju! Sucesso no Recôncavo! Em Cachoeira! O site do pagodão.net. O site do pagodão.net. O site do pagodão.net. Esse é o novo jogo das ruas, as mulheres se olham, outra atenção não é para amanhã, é só da canção do gozão. É só o senhor, olha assim, O site do pagodão.net. sim.
pagodão.net. Jeito das mulheres, responderam sim ou não. Ou preste atenção, não é com a mão.